futebol bonito. Todo mundo tá sabendo, já virei um mito. Toda hora deixo saída, escalo o time pra ganhar partida. Tá de prova nossa torcida, já somos tri e o mundial é o alvo. Estou rindo alto, Colorado, segundo na segunda. O Grêmio é top, o Grêmio é top. Vermelho não zoa ninguém. Tadinho. O Grêmio é top, o Grêmio é top. Na frente não vejo ninguém. É campeão! Anima a galera! Aí, rapaziada, você que gosta das charges do Animatunes, pessoal acompanha ali no Jogo Aberto, você pode conferir também no canal do YouTube. Só se inscrever aqui e acompanhar todos os vídeos, a rapaziada do Jogo Aberto, todas as charges que o pessoal faz lá. Então, inscreva-se no canal Animatunes, tamo junto.